Boa noite. Hoje foi dia de contabilizar os prejuízos após um incêndio que destruiu 13 comércios na região central de Rio Branco. A perda dos comerciantes pode ultrapassar R$ 1 milhão. Agora, o maior desafio é começar tudo de novo. Estas imagens foram feitas há pouco tempo. Do alto, é possível perceber a área comercial no entorno do mercado Elias Mansur, centro da capital acreana. Eram por volta de 2:30 da tarde da última quarta-feira quando o fogo começou. Rapidamente, as chamas se espalharam para os imóveis vizinhos. 13 comércios foram totalmente danificados. O trabalho de rescaldo do Corpo de Bombeiros seguiu pela noite. No dia seguinte, a cena de destruição, nas imagens do Gazeta Cóptero, veja o antes e o depois. Do chão, essa é a imagem mais recente do local antes do incêndio, bem diferente do cenário de cinzas. Não é preciso ser nenhum especialista. A estrutura que sobrou está toda comprometida. Segundo informações ainda não confirmadas, o fogo começou aqui neste local, onde funcionava um bar. Em questão de horas, se alastrou por toda esta área. Hoje foi dia de contabilizar prejuízos. Somente o dono desta oficina perdeu cerca de R$ 300 mil. Seu Edinaldo olha com tristeza ao lugar onde trabalhava há 2 décadas. Hoje, irreconhecível. Reconheci a minha oficina, hoje chega aqui e não sabe o que era. O sentimento da gente é pedir força a Deus para a gente dar continuidade. Né? Parar não pode. José Alberto era dono desta bicicletaria. No local ficaram apenas as lembranças. O homem ainda não teve tempo de contabilizar os prejuízos. Agora, o objetivo é recomeçar outra vez. Começar tudo de novo, né? Depois que montar o central ponto, nós vamos começar tudo de novo. Se Deus quiser, e levantar a cabeça de novo, procurar